Hello, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, que estejam em cabelo de vocês. Então, meus amores, hoje eu tô aqui pra me trollar minha amiga Fran, gente. Eu falo tudo pra ela, que eu não quero mais amiga dela, que ela é chata, essas coisas. Mas é tudo trollagem, lembrando, tá, gente? Eu vou mandar oi, tudo bem? Manda isso. Eu mando isso e depois eu vou mandar um monte de coisa pra ela. Aqui hoje eu vou conversar, gente. Sim, de você. Tô bem. Tô aqui pra dizer que não. Tô aqui pra... Aí ela falou, fazendo. Aí eu aqui, tô aqui pra dizer que não quero ser sua amiga. Gente, eu mandei isso pra ela. Peraí, já volto. Gente, ela falou, oxi, como assim, Isa? Aí eu falei. Aí eu falei. Gente, eu tava falando com ela agora, é normal, né? Aí eu tava falando com ela agora, é normal. Eu mandei uma foto pra ela, negócio normal. Aí eu falei, oi, tudo bem? Ela assim, você é muito chata. Ela, que não quero. Aí ela falou, ó, eu falei assim, eu mandei, oi, tudo bem? Ela, sim, e você? Eu tô bem. Ela, fazendo. Eu tô aqui pra dizer que não sou. Tô aqui pra dizer que não quero ser sua amiga. Ela, oxe, como assim, Isa? Você é muito chata. Que? Eu não. Aí eu falei, não quero, não quero. Aí eu vou falar assim, ó. É a primeira trollagem aqui do canal, ó. Como assim você é minha melhor amiga? Gente, ela falou, como assim você é minha melhor amiga? Depois da conversa, eu não quero ser sua amiga, você é chata. Mas, gente, ela é minha melhor amiga também, tá? Eu tenho duas melhores amigas, não. A gente tem um monte de melhores amigas, tá? Todas as melhores amigas que eu admiro muito. Ah, como assim? Você é minha melhor amiga? Ela falou, né? Aí eu, mas você não. Ela, então tá bom. Depois que eu mandei, que ela achou que eu não queria tua amiga chata. Ela falou, então tá bom. Aí eu mandei. Mas você não. Nossa, Isa. Aí ela mandou, nossa, ok, gente, ela caiu. Agora que. Ai, gente, ela vai falar mais alguma coisa, eu vou falar agora. Depois que ela respondeu, ela digitando. Depois que ela respondeu, eu falo, é trollagem, é trollagem. Gente, me desculpa se eu falo muito rápido, porque o menino, né, fez um vídeo do... Ai, eu não sei, eu esqueci agora. Acho que foi do meu material escolar, ou do Rico vs Pobre. O menino colocou assim, você fala muito rápido demais, você não acha, gente? É meu jeito, tá? Me desculpa, eu estiver falando alto. Ó, eu te trato com o maior... Ai, gente, ela falou, eu te trato com o maior amor do mundo e você me fala isso? Gente, eu tô... Sim, aí eu falo... Gente. Agora, depois que eu falar isso, ela vai responder. Agora que eu vou falar, gente. Ó, ó, eu tô escrevendo, né? Porque ela vai responder já. Eu tô escrevendo. Gente, ela saiu, né? Porque acho que quando ela fez assim, ela tá digitando. Aí eu falei, sim, não adianta, é trollagem. Você, eu não...
A gente coloquei você é eu. Ops, eu. Eu falei, ela falou, aí eu vou falar aqui. Fala oi pro pessoal. Gente, aqui deu só um risquinho, mas é... Ó, oi, tudo bem? Sim, e você? Eu tô bem. Aí ela, fazendo, eu tô aqui pra dizer que eu não quero ser sua amiga. Ela, hoje como assim? Você é muito chata. Ela, que? Eu não. Como assim? Você é minha melhor amiga. Não quero ter uma amiga chata. Ela, que tá bom. Eu falei, mas você... Aí né, eu peguei essa parte aqui, ó. Como assim você é minha melhor? Eu falei, mas você não. Aí que eu falei que eu falei que ela não era minha melhor amiga, gente. Quando eu falo rápido assim, a gente fica até gaga. Ela é muito pensando. Nossa. Aí ela... Aí eu falei, nossa. Ela falou, nossa, Isa. Aí eu, nossa, nossa, o quê? Aí eu falei... Aí ela falou, eu trato com o maior amor. Eu te trato com o maior amor do mundo. E você me fala isso, ela. Do caderno de choro. Aí eu falei, sim, não adianta chorar. É trollagem. Aí eu falei, aí eu falei, você acha que eu faria isso com você? Eu. Porque a gente. Ela. Falei pro pessoal. Aí ela acabou de falar. Logo que não, mas ó, lógico, ela mandou lógico que não. Mas achei estranho. Ela aqui, ó, mandou, oi pessoal. Ela mandou. Vou mandar ela falar áudio pra vocês ouvirem a voz dela. Tá, gente? Eu vou ligar pra ela. Eu vou mandar se eu posso ligar pra ela. Ela está ocupada, a gente, por isso que eu falo. Pergunto se posso ligar. Às vezes ela não fala nada, eu falo lá e ligo, gente. Eu tô resfriado, tá, gente? Aqui, ela mandou sim. Ele tá mandando dela pra CL, tá, gente? Fala. Eu mandei ela falar áudio, então, né? Os musicais, mas vou botar tudo aqui embaixo na descrição. Viram, gente, ó. Aí, pessoal, ela falou, ó. Aí eu vou... Gente, eu vou dar tchau.
Eu falar por áudio tchau. Eu vou falar, vou encerrar o vídeo. Gente, então, ela saiu online, né? Porque eu acho que ela estava ocupada. Então, um beijo. Gente, minha irmã tá falando ali. Então, um beijo, até o próximo vídeo. Se inscrevam no canal. Dê o seu like, tá? Gente, dê o seu like, tá? Vocês são muito legais. E coloque aí, gente, hashtag responde nos comentários. Coloque sugestões de vídeo, essas coisas. Gente, eu demorei um pouquinho pra falar porque eu tava falando com a minha irmã ali, tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Gente, isso daqui é pra vocês. Então ela não conseguiu responder porque ela saiu do online, então beijo. Fiquem com Deus até o próximo vídeo. Tchau.